Bem-vindos mais uma edição do Super F Nintendo Podcast. Hoje vamos discutir os novos rumores dos modelos da Nintendo Switch, o anúncio de Mario and Sonic at the Epic Games, o lançamento mítico do Final Fantasy VII e também o mais recente lançamento de novo título do Yoshi. O Super F Nintendo Podcast está disponível não só no YouTube, como também no Spotify, Apple Podcasts, Anchor e em outras muitas plataformas. Todos os links estão disponíveis no nosso site, afrointendo.net e também no tópico do podcast. O meu nome é Nosferato, o mais carismático elemento da equipa de todos os tempos e comigo temos a presença de Shiny. Ora, boas. Sérgio Mota. Boa noite a toda a gente e ao Nosferatu também. Durante esta semana houve mais rumores da Nintendo que estaria a planear novos modelos da Nintendo Switch. O The Wall Street Journal volta a afirmar que a Nintendo tem dois modelos, uma versão estilo Premium e outro modelo mais barato de forma a substituir por completo, a portátil 3DS. Sérgio, esses rumores acrescentaram alguma coisa à tua opinião? Olha, nós já tínhamos falado disso aqui no podcast anteriormente. Tínhamos avançado isso, que, que poderia eventualmente estar na calha uma nova consola melhorada. Eu, na altura, disse que a Nintendo, a ser Nintendo, que seria provável também lançar uma, uma consola mais, mais pensada para ser mais barata, mais low cost. O que se calhar não esperávamos era o lançamento de duas. Uh, os rumores estão cada vez mais fortes nesse sentido, numa, numa consola uh, melhorada muito no estilo do que aconteceu com a DSI ou com o que aconteceu com a New 3ds, ou seja, uma versão melhora, que melhora alguns aspectos, mas que não será assim tão revolucionária e depois uma consola mais barata no, no sentido que aconteceu com a Nintendo 2DS que será uma consola que sacrificará algumas funções menos essenciais digamos assim uh, para poder cortar ao preço não temos ainda ou, ou como aconteceu com o Wii Mini por exemplo no caso do Wii Mini uh, não tinha acesso à internet no caso da 2DS não tinha acesso a, a as capacidades 3D. No caso da, da Switch, ainda não sabemos. Poderá não ter ser totalmente portátil, não ter um Joy-Cons que, que destacáveis. No entanto, isso vai criar alguns problemas com jogos como, por exemplo, Mario Party, entre outros, em que é necessário. que não dá para jogar totalmente de forma portátil. E uh, sabemos ainda muito pouco, mas os rumores intensificam-se neste sentido. Duas novas versões. Uma melhorada e uma pensada para ser mais barata, para ser um, uma, uma consola de entrada no, na, na gama Switch e que irá pôr em definitivo um ponto final na, na Nintendo 3DS. Shani, dois modelos não será que podem vir a confundir o mercado? Pois era isso que eu estava a pensar e o Sérgio levantou um ponto interessante acerca do modelo mais portátil, se tivessem que sacrificar algumas das características. Que a Switch é tão conhecida, não ter-se dock sequer, ser completamente portátil, e se for mesmo mais pequena, como os rumores, como alguns dos rumores indicam, como é que vai ser em relação aos Joy-Cons? Se vão criar mais uma gama de Joy-Cons, vão ver tanto o tamanho normal e o tamanho pequeno. Eu não acredito que seja esse o caso, mas. Mesmo por, mesmo por essa razão, eu acho que iria um bocadinho confundir o mercado. E acho que iria. Pronto, basicamente isso, porque eu não acho que seja uma estratégia uh, inteligente, especialmente co, co, contando com o facto que a Switch está tá a vender tão bem. Agora, em, em, em termos de. Eu, não, eu não, não, não sou completamente contra a ideia de uma Switch completamente portátil, mas. Tem que ser no mínimo o mesmo tamanho que a que é, que é Switch normal, mesmo para evitar esse problema. E não sei que alterações é que eles poderiam fazer em relação a isso, para compensar a falta de, de, de modo TV. Uh, vai, vai ser muito interessante realmente ver como é, que, como é que os rumores, até ao eventual anúncio oficial, vão decorrer e o que é que eles vão revelar mais. Agora eu estou mais interessado. Em como eles vão abordar uh, a, o outro modelo, que supostamente vai ser ligeiramente mais poderoso. Um, como, como o Sérgio muito bem disse, é bem possível que seja no estilo da New 3 ds que tenha simplesmente... Acho que a New 3 ds só tinha um, um processador ligeiramente mais rápido, ligeiramente mais forte. Houve também algumas melhorias no, no hardware. Sim, sim. Estou a dizer... Analógico. Sim, sim. Estou a dizer características... analógico, tinhas melhor 3D sim. e tinhas também compatibilidade com Amiibo. Ainda sim. tinha algumas alterações interessantes. Sim, um, novas características, mas estou a dizer em termos de elevação do poder do hardware. Acho que é só o processador que... Sim, era, era processador a nível de RAM, não tenho bem a certeza. Pois, mas, mas era mas notório, pronto, é, é... porque tinhas... é por Mas exemplo, pronto. o Hyrule Warriors podia jogar num e no outro e, e era uma diferença enorme. Pois, exato. E eu lembro-me de... Não, por acaso, não sei se o Xenoblade Chronicles era compatível com o modelo velho, ou se era só no 3DS. Não, não, era. não, não era mesmo, pois. Exato. Eu, eu acho que era devido mesmo... Independentemente de ser só o processador ou de haver outras alterações, a alteração não foi muito grande. Foi mesmo para permitir jogos que eram que requeriam mais algum poder para correrem na, na, na 3ds e para poderem vender mais uma linha para para estender a vida da, da, da consola Nintendo 3ds um, eu não eu não eu sinceramente eu não, não sei o, o quanto uh, benéfico era fazer um modelo da Switch ao estilo no 3ds ligeiramente mais mais poderoso talvez aproveitar mais um bocadinho eu estou mais curioso é para ver se eles vão aproveitar os bezels e reduzi-los um bocadinho, para aumentar um bocadinho o ecrã da switch mesmo. Acho que isso seria uma alteração muito boa. Eu acho que se adicionassem uma porta Ethernet na, na dock, acho que isso seria excelente. Agora, em termos de, de aumento do, do poder do hardware, eu gostava que eles fossem um bocadinho mais ambiciosos do que como foram com a, com a Nu 3DS, visto que a switch é. É tão conhecida por ser uma consola que tanto podes usufruir dos jogos, tanto em portátil como em modo TV. Uh, e, no, e o modo TV tem a clara vantagem de usar o, todo o poder e toda a capacidade da, da Switch sem estar a preocupar-se com a bateria e essas coisas todas, e poder usar a resolução, uma maior resolução da, da TV. Um, acho, que isso, acho que se eles fossem um bocadinho mais ambiciosos com isso, eram capazes de me vender uh, numa, numa Switch ligeiramente, ou ligeiramente mais poderosa, ou mais poderosa mesmo. Uh, mas realmente não sei mesmo o que pensar dos rumores, porque ainda nada é certo. Ainda falta, ainda falta muita coisa para poder, para poder estar aqui a dar afirmações. Olha, a minha aposta é, uh, mais aproveitamento do Bezels. sim será eu espero que eles sigam este caminho mas a Nintendo a ser Nintendo, poderá não seguir, mas eu queria que mantivesse o mesmo tamanho para poder manter a compatibilidade com os Joy-Cons existentes sim, porque é um é um acessório caro que há pessoas que têm mais do que um par e acho que pronto seria inteligente, tudo bem tu fazes a transição, mas o material que tu tens é todo compatível com. E nesse sentido, melhor aproveitamento do Bezels, compatibilidade com os Joy-Cons antigos. Até pode sair um Joy-Con novo com com como a semelhança que aconteceu na Wii Tinhas o, o comando com o Motion Plus, sim, sim. um, um Joy-Con melhorado, mas mesmo assim que a consola seja compatível com os teus. E uh, uma coisa que me parece óbvia que vai acontecer é mais memória interna. O, tudo bem que temos compatibilidade com, com cartões e que 90% dos utilizadores usam usa um cartão para expandir a memória, mas parece-me que aos dias dois. Uh, a memória interna da Switch é, é bastante limitada para, para o padrão de mercado. Pois especialmente para uma pessoa que, que compra vários jogos até, que, e depois mete-se na eShop a comprar Indie atrás de Indie e aproveitar promoções, eventualmente a, a memória interna enche-se bastante rapidamente. Uh, é possível, mas o problema é que a memória interna da Switch, se eu não me engano, é SSD. Eu tenho bastante certeza que é, mas posso, não, posso, posso estar errado. Um, SSD é bastante caro, é, é, é bastante mais caro do que a típica memória uh, que, por exemplo, as, com as, as consolas uh, competidoras têm. Uh, aí seria complicado e, e teriam que adicionar um, um, bom, um bom preço a esse modelo. Mas não sei, vamos ver. Uh, Tem-se sempre a solução de adicionar um cartão micro SD. Que eu acho que é uma solução basicamente perfeita. Os preços dos, dos cartões micro SD estão cada vez a descer, a descer mais e, e até bastante rapidamente. Sim, mas da mesma forma que a memória está mais barata nesse sentido Também estará mais barata para eles atualizarem no modelo E depois, outra coisa que me lembraste É que muito provavelmente melhorias na bateria Acho que isso também é essencial Acho que isso é, é bastante garantido Tanto no modelo como na outra E a bateria da, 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 Switch, da, da Switch normal Na minha opinião já é bastante boa Mas mesmo muito boa Uh, mas eu acho que isso, isso, isso será garantido se fizerem mesmo estes dois modelos da maneira como os rumores indicam. É, outra, outra coisa que eu gostaria que melhorassem é eu, eu adoro a minha Switch, eu, eu já disse aqui que é de, será muito provavelmente as minhas consolas preferidas de todos os tempos. Mas a Nintendo sempre se caracterizou por ter uh, consolas muito robustas, muito resistentes. E, e uh, eu nunca tive essa sensação com a Switch. Eu sempre tive bastante medo de colocar a Switch na DOC porque havia relatos de riscar e realmente não me transmitia a confiança necessária para, para fazer à vontade. Ainda hoje o faço com muito cuidado. O pôr e tirar uh, Joy-Cons por vezes ganha folga. Eu atualmente tenho um Joy-Con a menos porque tem uh, o famoso problema do drifting no, no meu Joy-Con esquerdo. Uh, há, há muito relato também de folga no Joy-Con direito ou esquerdo. Uh, há relatos de, de, de plástico da Switch a partir de forma quase espontânea e uh, para o padrão. De qualidade da Nintendo é realmente estranho uh, e gostaria que, que a próxima desse uma tivesse uma sensação mais de segurança, mais robustez. Realmente, a, a ranhurezinha onde eu fiz os j também não me inspira muita confiança no meu no meu de esquerdo. Opa, não, não digo que haja uma folga ou deslize ou qualquer coisa assim, mas opa, não, não se sente tão fixo, tão, tão preso como o, o j direito. Já senti isso várias vezes, mas não sei se é impressão minha. Uh, Provavelmente não é. Pois, se agora que estás a falar disso, realmente é, é provável. Uh, sim, a melhor qualidade de construção seria obviamente bastante melhor. Uh, mas isso requeria também não, sei, também não fazemos ideia há quanto tempo é que a Nintendo está a planear estes modelos. Uh, iria requerer um, bom estudo do hardware, boa... Tempo para poder criar modelos melhor construídos e manter as mesmas características e o mesmo hardware que a Switch já tem, mas isso seria sem dúvida excelente. Sim, também a consola já vai fazer, já fez dois anos de já fez mercado anos. e eu também concordo um pouco convosco, sobretudo porque acho que o mercado vai ficar um pouco. Uh, dividido sobre se saírem dois modelos agora, né? significa que vão ficar com três no mercado. Um, eu compreendo a decisão da de, de Nintendo, se por acaso se for verdade, deles de lançarem um modelo mais barato, faz sentido, porque provavelmente a Switch, quando, quando foi lançada, uh, a tecnologia que eles colocaram lá. Um, obviamente que a Nintendo procura sempre reduzir ao máximo e nós sabemos bem quanto ela boa a fazer dinheiro, mas acho que também faz sentido para eles, obviamente, reduzirem os custos deles. E, um, e também oferecer ao mercado um produto mais barato um, para, para aqueles que não valorizam tanto, se calhar, um, uma imagem tão boa ou uh, uma bateria, se calhar, tão forte. Uh, enfim, não é? no fundo, é para oferecer um, um modelo mais barato a quem procura simplesmente uma diversão mais uh, uh, ligeira. Quanto ao modelo Pro, eu acho e começo a acreditar que possa vir a ser verdade, porque eu não entendo de facto nos últimos anos tem feito sempre um, um modelo sempre que se distingue. Eles fizeram isso com a Wii U, embora um pouco mais uh, uh, disfarçado com, a, com aqueles dois modelos iniciais, um trazia mais memória uh, do que o outro modelo, mas fizeram isso também com a, com a 3DS, que eu acho que eles deram pouco, depois, pouca profundidade à consola, podiam ter lançado mais jogos exclusivos da, da New, do que me recordo foi praticamente só no, no lançamento, com Shadow Blade, o Fire Emblem, uh, não sei se houve muitos mais. Não houve muitos, não. Não houve muitos. Que eu saiba, não. Eu uh, recordo-me quando comprei a minha, não, não comprei logo no lançamento, comprei talvez seis meses depois. E recordo-me já nem ver alguns títulos no, no mercado, exclusivos da, da New. Uh, mas acho que faz sentido é? oferecer uma consola mais potente a quem realmente prefere um, um topo de gama, é? oferecer Com... um, um modelo mais potente faz sem dúvida sentido. A questão aqui é o quanto mais potente é que deve ser. E aí é que aí é que temos bem que pensar, porque se for mesmo ao estilo da 3 DS ver eu não estou mesmo a ver como é que isso vai valer a pena. Porque eu se... acho que o caminho não, não é esse. Apesar eu também de, acho que a, a consola ser mais potente, a tal Pro. Eu, eu eu nem acredito que vá pelo caminho Pro. Eu, eu as minhas apostas pessoalmente, seguindo a linha da Nintendo, é Switch Mini e New Switch. Estas são as minhas apostas. E uh, a new Switch será uma atualização, não será, será mais potente, mas não será no sentido de quem quiser mais está aqui. Não, será quem quiser começar agora e quiser uma versão melhorada está aqui, porque a antiga vai sair do mercado. E uh, eu dou muita credibilidade a estes rumores porque surgem numa altura em que, sem razão aparente, todas as lojas estão a fazer grandes promoções de Switch. Ou seja, nota-se que há uma preocupação da Nintendo em escoar toque. Há neste momento em todas as lojas promoções diferentes, mas muito boas promoções de, das consolas. E não estamos a falar de uma época propriamente alta de, deste tipo de, de acontecimentos. E provavelmente o que eles querem fazer é uma linha como aconteceu no passado, que é escoar os antigos e, e substituir pelos modelos novos. Aconteceu na, na 3DS, aconteceu por exemplo na, na concorrência, na, na PlayStation. A, a PlayStation 4 original foi alvo de grandes promoções, foi escoando e foi substituída pela Pro e pela Slim, e atualmente nas lojas não, não se vê a normal. E depois. A Mini, eu acho que a Mini faz sentido no, no, mais no, no papel de eu não, eu o conceito da Switch é posso jogar de forma portátil ou na televisão mas eu até uso isto mais de forma portátil ou vou usar mais isto de forma portátil porque é que eu hei de pagar por essa bivalência e então tenho esta opção mais barata e chega-me jogo só de forma portátil eu acho que o caminho será este a mini será exclusivamente portátil o meu único problema é que é assim enquanto que tu nas consolas anteriores era fácil uh a New 3DS saíram exclusivos e diziam, os jogos em si vinham etiquetados a dizer este jogo só funciona naquela determinada consola uh, e os 2DS os jogos funcionavam lá perfeitamente, não dava o 3D mas funcionavam perfeitamente o meu único problema é, numa consola mini, exclusivamente portátil, parte do princípio, pode não ser assim, mas parte do princípio que os, os Joy-Cons estarão fixos, não, não vão sair. E há jogos que não é possível jogar dessa forma. E como é que eles vão etiquetar o jogo para que uma pessoa que não, que não esteja dentro do assunto vá comprar ao neto? Ou ao filho um jogo para a consola que ele tem lá em casa e leva um jogo que não é compatível. Como é que eles vão fazer esta ponte? Há uma forma, eles basicamente podem revelar que aquela consola não tem a possibilidade de, de se jogar na, na televisão e a partir daí a consola torna-se unicamente portátil. Certo, mas eu, eu sou um pai ou um avô Sim. que não está ligado a, ao mundo do jogo, ou um tio que vai oferecer no Natal uma prenda nos anos, e vejo, o vou ao hipermercado e vejo lá Mario Party. Olha, este é do Mario, é capaz de ser engraçado, vou levar. É, ele não, se, não não tem ideia se aquilo dá na televisão, se, se não dá. Devia, devia. se este caminho fosse o inicial e o jogo saísse depois, dizia lá, exclusivo da New Switch. Uhum. Já, não, já não seria compatível com a Switch Mini. No entanto, isso o jogo já está no mercado, já está na prateleira. Como é que há essa defesa de consumidor? Claro que estamos, estamos a falar no campo da especulação. Muito provavelmente, ou, ou não, não digo provavelmente, mas há a possibilidade de, de haver Joy-Cons na mesma, no, numa Switch Mini e simplesmente não haver compatibilidade com Dock. Uh, mas não me parece que seja este o caminho. Acho que pode -se o sempre, caminho... Conectar, pode -se sempre conectar e uns à parte, não é? Pode existir essa possibilidade. Se, Poderá, talvez, sim, talvez, olha, talvez, talvez, se, se, talvez se a pequenina fosse só portátil, uh, teria os tais Joy-Cons pegados, como tu dizes, Sérgio, mas daria para emparelhar com os Joy-Cons normais por, através do wireless. Imagina, imagina. É uma tenho solução. um amigo, tenho um amigo que eu tenho a Switch normal, tenho um amigo meu que comprou a Switch portátil. Ai, tal, a gente, quando a gente se encontrar os dois, ele leva a dele. Como é que a gente joga os dois? Levo, levo o meu G-Con, que é Perfeitamente portátil é, okay. é uma ideia Não só o G-Con, como qualquer comando uh, Existente no mercado Sim, mas, é solução, sim. sim mas O G-Con é sempre bem mais portátil Do que, por exemplo, o Pro Controller Ou o ou outro controle desse tu género. Neste momento, sim. na Switch tens três vertentes: modo TV, modo portátil e modo estável. O que tu propões é que a Switch Mini seja compatível com o modo estável. Sim. Só não tenha o modo TV. É uma solução? É uma possibilidade, sim. sim. Seria uma solução se, eles, se a Switch Mini acabasse por ser assim. Eu não concordo. nós estamos a falar na área da especulação. Pois, exato. Não sabemos, estamos a supor, tendo em conta a história da Nintendo, os rumores e as possibilidades as várias possibilidades que há. Claro, exato. Mas dando a minha opinião pessoal, acerca dos rumores que temos, que, claro, não sabemos se são certos ou não. Não sabemos o quanto legítimos são. Se sempre fizessem uma Switch mais pequena, eu concordo que teria que ser mesmo com os joy Jacons pegados. Para mesmo para não criar outra gama de Joy-Cons para poder pôr nessa nova Switch, acho que seria a melhor ideia. Uh, não, não percebo porque é que teria de eliminar o modo TV, talvez porque, se criasse modo portátil, a Switch poderia poupar uh, no hardware, talvez. Uh, epá, a questão da Switch Mini é, é complicada. Uh, não, não, não sei se seria boa ideia, porque eu acho que o grande. Diga a minha opinião: na minha opinião, o grande apelo da Switch é apelar tanto às pessoas que gostam de levar a consola com eles, como também depois chegar a casa, meter a Switch na dock e divertir com o jogo sentado no sofá. Eu acho que isso para mim é, é a melhor característica claro, mas, da Switch. Mas é assim, tu, tu olhas por exemplo para a 2DS a original, pessoalmente não é uma consola que me de forma nenhuma, nem a nível estético nem a, a, a nenhum nível. Mas estamos a falar de uma consola com um catálogo invejável que custava 80, 90 euros com um jogo. Ou seja, é, é, é um ponto de entrada muito bom para, para uma criança, para, para alguém que quer entrar naquele mercado, mas que não quer gastar muito dinheiro. E eu acho que o caminho da Switch Mini será esse. Para quem não tem essa ambição, tem sempre a, a New Switch. Quando tu tens duas consolas, tens dois caminhos, dois público-alvo. E uh, eu acho que é mais isto. Tens um que quer experimentar o, o catálogo, mas não quer gastar muito dinheiro, mesmo que para isso abdique de muitas coisas. E tens outro que quer experimentar aquele catálogo, quer investir naquele catálogo e quer tudo o que a consola tem para lhe oferecer. Sim, também temos que ver que a Nintendo, obviamente, quer que quem já comprou o modelo original também se sinta melhormente seduzido para comprar uma das novas consolas provavelmente não irá ser a consola mais barata e, portanto eu também acredito na versão pro precisamente por isso né e vamos é... fazer a, apostas no preço da qual da qual de qual do modelo de todas <laughs> olha eu aposto na Switch Mini 150 euros então é, eu também acredito nisso é para sempre tá baixo, baixa também acredito é, é 150. baixo para uma consola de entrada eu acho até caro mas pronto tendo em conta a consola que é eu apostaria 150 euros de 150 é não sei 150 não digo opa no mínimo 200 mas a pequena. 200 euros, mas 200, euros 200 está exatamente, basicamente exatamente. a competir bastante com o um modelo normal o modelo o normal, que já que vai sair o normal, o normal uh, uh, a pro é próximo, né? ou a pró, como queres dizer. A pro ah, Eu, uh... nesse caso, já acredito nos 350 mesmo. Pois, eu ou então é é o mesmo também. preço de, deste modelo, ou seja, tu terias porque um modelo... Aí, porque aí já vai, já vai competir basicamente com, com a concorrência, nesse sentido, não é? Provavelmente com, a, com o modelo normal. Ah, sim, mas se, se, for, se formos falar Qual de uma... concorrência, uh, vamos já falar da PS4 Pro e da, da Xbox X. De... De... Não, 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 mas eu, eu não acredito que, que seja pensada nessa linha. Até porque não vejo de que forma é que pode ser atualizada de forma a concorrer com esse mercado. Se estás a puxá-la, se, se seguir a minha linha de raciocínio e partindo do princípio que irá custar 350 euros, é, eu acho que é para acompanhar pelo menos esses dois modelos. Não diretamente em termos de poderio, que obviamente tenho a certeza absoluta que a Nintendo não vai correr o risco de, de tornar aquilo tão potente, até porque, vamos ver, a maioria dos portos que a Switch recebe. Um, são jogos já com algum tempo uh, de mercado ou os que estão a sair agora são basicamente uh, são basicamente desenvolvidos especificamente para a Nintendo Switch. Tanto eu não ac eu não acredito que eles uh, fossem arriscar assim tanto né, num poderio gráfico tão, tão forte. Um, o que se eles fizessem isso aí arriscariam-se é que o suporte de companhias externas atrasasse ainda mais um, um bocado porque desenvolver jogos especificamente para a consola nesta altura da campeonato já é, um, é complicado. Uh... Eu, eu não concordo com o Nosferato e já ainda não tinha tido a oportunidade de dizer, mas eu não concordo está. com o Nosferato. Cá está aquela frase clássica. Que... Clássica. Já e, sabes e é que temos de deixar isto né? claro. Primeiro, porque a Nintendo, não, não, vou, não vou, claro, ser inocente ao ponto de dizer que eles não têm a preocupação de definir estratégia tendo em conta a concorrência. É óbvio que tem. Mas uh, olhando para o mercado da, da 3DS, por exemplo, a 3DS tem um total de seis modelos e os, a, a concorrência que tinha era a Vita, digamos assim. E a Vita teve uma atualização, a 3DS teve uma atualização e teve também o caminho de ir por uma linha mais barata, uma linha mais cara. E o posicionamento de preços não me pareceu Uh, indicar uh, uh, ou, ou ser condicionado com a concorrência, pareceu-me ser condicionado com os custos de produção mas olha, uh, que, mas aí, mas olha que o primeiro modelo dentro de 3DS saiu uh, mais caro do exatamente, que Exatamente, Vita sim, sim, e depois teve Portanto, que, isso... foi um fracasso e, e teve que descer Abruptamente seis meses depois do de lançamento. Já acho que isso não aconteceu por primeira coincidência, esse preço definido de, de início. Exatamente, mas pronto, que tiveram. ocorreu que questão... mal, provavelmente não é repetido. Agora, o, o que é que eu acho? Acho tanto acho, que, em primeiro lugar, a PS4 está em fim de vida também, também irá sair, segundo consta, uma consola muito em breve, talvez não este ano, mas em breve. E uh, não me parece que, que a Switch neste momento está, está em estado de graça, está a vender bem, uh, não me parece que o preço seja condicionado pela concorrência. O preço será condicionado pelos custos de produção, uh, com aquele limiar de lucro que, que é expectável eles, eles terem. E agora que falamos nas linhas 3DS anteriores, uma das medidas que eles fizeram para poupar no preço foi uh, tentar fazer a caixa da consola mais pequena para, para poupar nos custos. E para conseguirem isso, o que é que eles fizeram? Venderam a consola sem carregador uh, e, e teria de se comprar o carregador à parte. O preço dos carregadores baixou por forma a não prejudicar tanto o cliente e havia bastantes disponíveis, uh, mas a consola era vendida sem carregador. Uh, o facto da Switch Mini não ter dock, ou seja, é menos um acessório, e, e tendo em conta que a dock em si custa 90 euros, mas, mas são 90 euros, salvo erro, o pack é 90 mais o é doc mais carregador. Uh, se Irem um na Switch Mini um, um percurso semelhante, tenhas de comprar o carregador à parte, não tenha nem DOC nem carregador e o carregador seja à parte. Poderemos estar a falar de um preço mais baixo que, o, que os 150 euros que eu avancei. A, a, a questão da. Posso fazer a minha aposta? Sim, sim. Ok. A minha aposta é. Não, se de ser... não sei se, se deixas. Tu deixas? Eu sou excelente a fazer previsões. Depende da ODE. Espera lá um bocado. Eu sou excelente a fazer previsões. É isto que vai acontecer, ouça o que vos digo. A Switch Mini, que não, não vou prever o nome, não faço ideia. Eu acho que vai sair por volta dos 200, 250. Se eu, for, se eu tiver que dar um número em concreto, eu digo os 200. Eu não acredito nos 150, acho muito baixo, portanto eu aposto nos 200. E o outro modelo, Switch Pro, seja lá o que for, sai ao mesmo preço que saiu a Switch normal no lançamento. Esta é a minha aposta. E pronto, não sei se o Sérgio quer fazer também uma aposta. A minha aposta é 150 no, na mini e uh, 350 uh, a new. Os, os nomes, não é uma aposta, é simplesmente usar os, os títulos de consolas anteriores para, para tentar dar uma nomenclatura às novas consolas. Já agora gostava de vos fazer uma pergunta a vocês: que é, pronto, os três temos Switch. Vamos supor que não temos, uh, sem estas no mercado. Qual é a vossa escolha? A Mini ou a, ou a, a New? A New. Claro que eu ia para, para a New, não é? Eu acho que a Mini, é sair, obviamente, é mesmo para, para um público mesmo casual, não é? Não, acho, não quero acreditar que seja para, para alguém que goste verdadeiramente de passar muitas horas a jogar. Eu acredito que a, a, a versão Mini, ou seja, não teria modo TV... Seria muito popular no Japão porque eles adoram portáteis, uh, aí acredito que a grande maioria do público escolheria essa versão. E pronto, se a Mini tem a tal vantagem de ser mais barato, pronto, isso, há, isso é sempre um, um grande motivador. Uh, mas eu pessoalmente, eu escolheria a Nu, eu nem pensava duas vezes. Eu pessoalmente, em circunstâncias normais, seria a New, mas dependeria de dois fatores, que era a estética e o preço. E eu vou, vou dizer porquê. Por exemplo, quando foi da Nova 3DS, da New 3DS, saiu a versão x e a versão normal. E eu pessoalmente quereria a x porque é maior, pronto. E melhor. Mas eles fizeram um gimmick que era umas faceplates uh, que eram umas capas que dava para personalizar a consola e uh, eu fiquei muito vendido àquele conceito. Eu não comprei porque tinha, tinha anterior e não senti necessidade de, de trocar mas a trocar não iria para a Pessoalmente teria ido para a New para a normal. Eu fui para a portanto não posso... Eu confesso que me sentia um pouco um, atraído por, por aquela forma de personalizar a consola, mas uh, eu como nunca tive SGL, minha mesmo é essa, resolvi investir e de facto os acrás fazem uma diferença abismal uh, na experiência. Vocês se querem acrescentar mais alguma coisa? Eu é, é só é... Eu já dei a minha previsão, eu sou excelente a fazer previsões. Eu previ que o Breath of the Wild ia ser o melhor jogo de sempre, e acabou por ser, e eu vou, também vou acertar nisto. Portanto, escrevam aquilo que eu vos digo. Switch Mini 200, New Switch ou Switch Pro, seja lá o que for, o preço de, ao qual a Switch normal lançou. É essa a minha aposta, não tenho mais nada a acrescentar. Eu acho, acho que se os ouvintes estiverem atentos e forem ver podcasts anteriores, Acho que quem tem mais previsões acertadas serei eu ou eu acho... Mas isso vai, isso vai mudar brevemente. Eu acho que o oráculo do, do F Nintendo neste momento ainda sou eu. Mas tens de perceber uma coisa, que eu não tenho feito previsões aqui no, no, no podcast ultimamente, que era para não para não estar a desmoralizar, estás a ver? Mas eu acho que agora chegou o momento certo. Estamos chegou, aqui a, chegou fazer, a tua hora não? Chegou a minha hora de assumir o trono, desculpa lá, Sérgio, mas escreve aquilo que eu te digo e é isto que vai acontecer. Portanto, vamos, vamos ter um Game of Thrones em uh, breve no F-Nintendo. Olhou, Copyright, estejam, estejam atentos. Esta semana a Sega revelou dois jogos que irão acompanhar os Jogos Olímpicos que vão decorrer em Tóquio em 2020. De regresso está a dupla, dupla Mario e Sonic, uh, mas também há novidades com surpresa de um jogo que irá sair da forma multiplataforma chamado Olympic Games Tóquio 2020. Uh, e é também um título de esporto ação uh, alusivo aos Jogos Olímpicos shiny já jogaste algum jogo da, da dupla não <laughs> e uh, o e é mundo isso. dos Jogos Olímpicos não te fascina não não uh, estou a, a ser brutalmente honesto estes jogos não me não não são o meu género um, não, eu, eu concordo com, com esta iniciativa de apostar nesta, nesta série de Mario Sonic, eu por acaso não estou a par de como é que os outros venderam eu assumo que tenha, tenham vendido bem para estarem a fazer outro um, e, tarem, e lançarem uma versão para a Nintendo Switch do, do jogo oficial do, dos Jogos Olímpicos Tóquio 2020 acho que dá, dá certamente variedade ao catálogo da Nintendo e é, é outro third party que vai, vai, dar, vai dar certo vai dar bastante apelo não são jogos que me apelam. Eu vi o trailer, achei engraçado, uh, mas não, não é mesmo o género de, de jogo que, que me chama muito atenção. Uh, mas pronto, mais, mais jogos uh, de qualidade uh, é, sempre, é sempre bom para, para a Nintendo Switch, mas não, não, não vão cá para a minha casa. De facto, uh, eu joguei na Wii e aquilo, uh, aquilo era bastante divertido. Uh, inicialmente também tinha assim um. Uh, confesso que tinha um preconceito em relação a este tipo de jogos, mas eu experimentei, uh, já não me recordo qual, julgo ter sido o primeiro até, os Jogos Olímpicos de Inverno. Um, e uh, diverti-me bastante com aquilo. Uh, as mecânicas e uh, a forma animada como aquilo é feito, não tão. Uh, um, focado, obviamente, na, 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 na experiência de hardcore, nem nada disso, mas é, é os típicos jogos de, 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 de party de Mario com a, a temática dos Jogos Olímpicos. E para quem gosta, eu acho que é, são jogos sempre brutais, especialmente se forem jogados com, com mais alguém, um grupo de, de pessoas de certeza que vão curtir aquilo à brava. Um, obviamente que a SEGA, tanto a SEGA como a Nintendo, tinham que fazer alguma coisa em relação ao, aos Jogos Olímpicos que, que vão se realizar no Japão. Não é? Acho que não só valorizam as mascotes, como também as próprias empresas acabam por ganhar mais alguma polaridade. Um, do trailer que eles mostraram, confesso que não vi assim nada de, de mais do que já, já tinha visto noutros títulos. Um, o novo jogo que foi anunciado, uh, eu não sei se vai ser unicamente feito pela Sega, mas uh, em termos visuais também não me parece assim muito uh, requintado. Parece, parece assim um jogo de, de meio investimento. Vamos ver o que, que é que vai ser ali. Mas o facto de também estar presente na Switch uh, também uh, é bastante positivo. E vamos ver o que, é que, o que é que eles vão oferecer com esta dupla. Pois. Sérgio, uh, és fã de Jogos Olímpicos e já agora, como é que fez o regresso da, da dupla Sonic e Mario? Olha, eu antes de mais gostava de dizer que não concordo com o Farato E uh, sou muito fã da dupla e tudo o que representa. É assim, o, o, os Jogos Olímpicos em si são uma celebração de, do desporto, de, da diferença, de. de... Várias culturas que se juntam para celebrar o desporto. E uh, tu tens o Mario e o Sonic juntos associados a isso. Dois mundos que, que há, há, durante a minha adolescência eram completamente rivais e opostos. E que seria impensável vê-los juntos num título a partilhar o nome e as suas personagens. Uh, tem um simbolismo muito forte, muito grande. Um simbolismo de pôr de parte as nossas diferenças em... em uh, em, em prol do, do desporto e, de, e do espírito desportivo. E eu acho que, é, que quando essa ideia surgiu foi uma mensagem muito forte, e é, acho que é, é importante ainda se manter esse, essa mensagem. Quizá no, uh, no futuro tenhas Mario, Sonic. E, e outra mascote que esteja mais ligada a outro universo qualquer. Eu, antigamente ainda tinha o Crash que estava mais ligado à, à PlayStation, mas hoje em dia o Crash também já, já faz umas capadelas pela Nintendo. Também já, já não será por aí, mas que, que se alargue também a, a outras plataformas de forma a, a celebrar esta, esta diferença e esta união. Quanto ao jogo. Eu uh, joguei o de Londres, 2012, e o do Rio, 2016, na 3DS. Gosto do conceito. Uh, são, são jogos, na, na sua vertente portátil, lá está, não, não são tão ligados para a, para a parte multijogador, ou pelo menos eu não experimentei em multijogador. São, são jogos muito interessantes na sua vertente pick and play. Uh, nas consolas caseiras, tem a sua vertente multijogador muito importante, muito uma, com as suas características party game. Que eu não tenho experimentado, acho que serão. estou com boas expectativas relativamente a isso. Primeiro porque o Mario Party, apesar eu, eu tenho o jogo, não, não é o meu género de jogo, mas tem muito boas ideias uh, e este jogo já é posterior a isso, ou seja, pressupõe-se que já aprendeu alguma coisa de, da experiência do, do Mario Party. Por isso conto com, com um jogo de muita qualidade. Que, que vá explorar muito as, as capacidades da Switch e que, olha, é mais um jogo que, que levanta questões quanto a uma Switch Mini, por exemplo. Pois, não sei, vamos ver o que é que, o que, é que eles pretendem fazer. É certo este este que... é um jogo que vai usar de certeza Joy-Con, tenho qualquer dúvida disso. Sim, mas também eles podem, podem tornar a jogabilidade de modo. modo empregar as consolas. Juro que a Switch dá para, dá para fazer isso também, é, exato, a gente falámos disso Sim, há não, bocado. Não, não. Se, se a Switch Mini sempre for compatível wireless, e não estou a ver por que razão não, não, não seria, uh, portanto daria na mesma, uh, metia-se. já agora se apostassem no formato online também seria já um bom progresso e sinal de que estariam em 2020, de facto a Olha, celebrar a evolução da em que da tecnologia. adicionar características e não a jogabilidade portanto jogar online contra outros contra outros jogadores ah sim isso... seria uma entendo de, <laughs> é. de vez em quando parece que falta parece que não está ainda Pensei que ias comentar comentar acerca de sistema de convites e mensagens e essas coisas todas não, Eu acho não, acho que isso não, seria eu não acredito eu que isso aconteça. online de eu não acredito que isso aconteça, mas, mas seria excelente eu também, torneios em si não capacidades de multijogador online é bastante provável torneios em si não, e com pena minha até poderia haver eventos especiais à semelhança do, do Splatfest e, e uh, acho, acho que, que no, no Arms também havia uma coisa assim, semelhante, não sei o nome que atribuíram e poderiam fazer coisas do género potencial eles têm agora é preciso que exista alguma alguma vontade de facto de de Tentar puxar pelo, pelo que é capaz de, de se fazer. Do que me recordo dos anteriores, era só mais na vertente multi, multiplayer local, é? no fundo. De jogar com outros amigos, mas sempre offline. Esta semana também tivemos a chegada de Final Fantasy VII, o mítico RPG da Square Soft Depois de mais de 20 anos, chega pela primeira vez a uma console da Nintendo e, finalmente. Temos aqui um marco bastante importante. Shane, jogaste o Final Fantasy VII? Joguei, sim senhor. Não, ainda não o comprei para a Nintendo Switch, mas planei o fazer quando estiver a um preço razoável. Agora em relação a esta versão da Nintendo Switch. Uh, ah, uh, não só vou esperar por uma baixa de preço, porque eu acho hum. o preço um bocadinho puxado. Para, para não estar aqui a, a brutalizar. Um, esse, esse que é de 16 e 99 Exato, exato um, uh, E também gostava muito Que eles arranjassem o, Que eles uh, Lançassem um patch para resolver O problema da, da música Porque não sei se vocês estão a par Mas a versão PS4 do Final Fantasy 7 Tinha este mesmo problema quando saiu E que demorou anos para eles uh, Acho que foi anos, eu posso estar errado Mas demorou bastante tempo para eles Arranjar esse problema que é quando tu Entravas numa numa batalha estavas no mapa o mapa até a música de fundo tu entravas numa batalha e assim que acabavas a batalha a música de fundo do mapa onde tu estavas recomeça recomeça de novo não era assim nos originais e é assim nesta versão e já está toda a gente a queixar se eu não percebo eu não percebo como é que a Square lança estes portos neste estado era uma oportunidade perfeita para lançar estes clássicos dois dos melhores jogos alguma vez feitos Uh, para uma nova audiência para que nunca saíram numa console a Nintendo uh, seria uma oportunidade perfeita e lançam com estes problemas. Eu, eu, eu não consigo entender, mas pronto, uh, retirando esse, esses esse problemas, bug também, esse bug também existe no, no Final Fantasy, não Exatamente, Exatamente, existem todas as versões que também saíram na PS4 e também saíram no, no Steam. Se não me engano, posso estar errado, mas eu acho que sim. Eu não, não, não faço ideia o que é que vai na cabeça daquele, daquela gente, sinceramente, lançar os jogos assim. Mas pronto, enfim, é a square não, não há nada a fazer. Mas quero muito comprar a ideia de poder jogar o Fava 17, Fava 19, especialmente o 9, que é um dos meus RPGs favoritos, uh, onde eu quiser. Opa, para, mim é, para mim é como se fosse obrigatório mesmo. Uh, eventualmente vou querer comprar. Mas eu espero muito bem que estes problemas sejam resolvidos e que o preço torne-se um bocadinho mais suave, vá. Sim, de facto o preço é um pouco elevado, mas uh, se nós olharmos bem para as plataformas em que ele já está disponível, tanto ele como o Final Fantasy IX, uh, é, o, é o preço que está, está a ser pedido basicamente em todas, uh, em todas as consolas. Não acho, obviamente, que eu. É sim, eu de facto acho que deveria estar um pouco mais baixo, uh, mas uh, como foram uh, versões revistas com. Uh, algumas características que podem vir a, a potencializar e uh, quem, quem já jogou, é? principalmente, ou quem apenas tem curiosidade em conhecer o, os jogos, uh, as, as histórias dos jogos, uh, eu, enfim, uh, de facto são preços que podiam estar uh, mais ajustados à realidade atual, mas enfim, nós também não temos o melhor exemplo, a Nintendo... Nos seus clássicos também não, não usa os melhores. Não peixes. ajuda muito no preço com pois. os jogos deles. Yeah, eu, por acaso, eu, por acaso, não joguei na altura o Final 17, um, só tive a oportunidade de jogar mais tarde, mas ainda bem também que eu fiz, porque se eu, eu penso que se eu tivesse jogado na, na adolescência, eu não iria ter a mesma experiência que tive anos mais tarde. Um, pá, a história, apesar de ser simples, tem ali alguns pormenores que eu acho, eu acho que fazem todo sentido, com, com uh, alguma maturidade já, para perceber uh, algumas, algumas piadas e não só, para perceber também uh, um, a qualidade que o jogo tem e o quão irreverente foram. Quando o desenvolveram. Uh, sobre, sobre o lançamento, é de facto um marco, um marco bastante importante para a indústria. Um, o Final Fantasy VII esteve ligado diretamente com, com a Nintendo, porque a Sony meteu-se lá ao, ao barulho, que queria de facto o jogo, uh, a Nintendo insistia nos cartuchos, e. Um, e a Squaresoft acabou por, por se render à oferta da Sony e conseguiu uh, refinar ainda mais o jogo que viria a sair uh, em formato de CD. Olha, no meu caso, foi eu. Eu também não tive a oportunidade de jogar o Final Fantasy VII quando ele saiu. Ele saiu em 19... 1997, portanto eu nessa altura tinha 6 anos. Não foi nessa altura que, eu, que eu, joguei. eu joguei. Eu primeiro joguei o Final Fantasy IX, esse joguei quando saiu. Se não me engano, esse jogo saiu em 2000, posso, Sim. Estar, posso estar errado. Sim, 2000. Esse joguei quando saiu, muito pouco tempo depois de ter saído. Foi, foi o primeiro RPG japonês que eu joguei. Não foi o primeiro que completei, mas foi o primeiro que joguei e adorei. E só joguei o Fantasy 17 depois desse. O que aconteceu foi o seguinte. Eu quando joguei o Fantasy 17 pela primeira vez, eu posso estar errado, mas tinha os meus 11, 12 aninhos. Uh, a minha experiência com videojogos não era assim tão, tão evoluída. Mas não sei porquê, na altura, eu não gostei nada do Final Fantasy VII por causa que era o ambiente futurista. Porque todos os Final Fantasies que eu tinha jogado antes do VII, eu tinha jogado Final Fantasy IX e tinha jogado Final Fantasy III da, da NES. Uh, e eram todos uh, com o ambiente e a, o tema de fantasia. E o Final Fantasy VII... E depois, de repente, eu vou meter no Final Fantasy VII e estou à espera de mais do mesmo, um bocadinho mais do mesmo, e depois apanho com com fábricas e cidades futurísticas e motas e veículos e helicópteros explosões e essas coisas todas e eu fiquei tão mas a isto é não sei porquê na altura embirrei com, com, com o ambiente do jogo e não não, não gostei hum. e não avancei muito no jogo mas passado uns certos anos é que eu decidi é eu vou dar uma nova chance ao jogo e adorei Pus esse meu problema de parte, eu continuo a preferir o ambiente de fantasia, mas eu aceitei este por aquilo que é e por aquilo que representa na indústria, porque foi basicamente a, a, a Squaresoft na altura a querer introduzir novas ideias, a querer, a querer evoluir a série, e foi realmente uh, uh, incrível. Uh, Fava 17 é, é sem dúvida um dos melhores jogos de todos os tempos, vai, vai ficar na história como um grande marco na indústria. Uh, e, e tal, como, tal como disseste, Nosferatu é, é, é um marco ter saído pela primeira vez na, numa consola da, da Nintendo, juntamente com o Valve 19. E, e se nós olharmos bem, houve ali mecânicas, para além dessa da, da andar de moto e os mini jogos que, que a meio da jornada, surgem. Que, que, se nós olharmos para, para a maioria dos jogos que atualmente saem um, basicamente, a meio do jogo já, já há ideias repetidas, já, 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 não há, já não há os chamados uh, passatempos, por assim dizer. E o Final Fantasy VII tem, tem uma ambição em termos de, de oferecer mais em termos de, de, de longevidade, que, é, que, é uma, que, que eu acho que ainda hoje serviria de exemplo. De como, de como fazer um jogo. Há lá uma parte, não sei se tu recordas, em que o qual em que o se, se veste de mulher. Sim, sim. Uh, recordas? -te? Claro. Pá, essa parte é uma coisa que o, o trabalho que eles tiveram em, em colocar a personagem uh, vestida daquela forma e, alter, e, e Tu não chegas a, a comandar a personagem vestida daquela maneira. Um, aquilo parecendo que não, mas é, é bastante trabalhoso. Uh, não, não foi um trabalho fácil de, de, se, de se fazer, já li bastante acerca disso e deve ter requerido uma coragem incrível. Porque tal, tal coisa acontecer num RPG na altura, pode-me pode estar a Sim. falhar algum que tenha saído na altura, mas eu acho que era impensável na altura. É, e... estamos a falar de anos 90, pois exatamente, estamos a falar de 1997. Uh, e na altura eu não acho que tenha havido outro jogo que tenha abordado esse tema daquela maneira, de uma maneira tão comédica e, e, e ao mesmo tempo uma reflexão do, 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 dos tempos, uh, foi, foi certamente uma, uma jogada que acho que ninguém estava à espera. Pois já, não sei se vocês tiverem, têm essa percepção, mas uh, eu julgo que o Final Fantasy VII, para muitos ocidentais, foi muito provavelmente o primeiro RPG uh, que jogaram. E um, eu recordo-me que... Eu não tive Playstation, mas tive um amigo que, que jogou praticamente na, nesse período. E eu recordo-me de ter visto aquilo e, e de nunca ter visto algo do género. Ele, ele já tinha tido a Nintendo CD4 e, curiosamente, também foi a pessoa que me que mostrou o Ocarina of Time. Mas uh, aquilo que o Final Fantasy VII mostrou foi uma coisa que, que eu nunca tinha tido o contacto. Naquele período não era assim muito frequente ver uh, uh, jogos com uma narrativa tão, uh, tão profunda, entre aspas, no sentido de estás basicamente a assistir ali a uma, um, um, um desfecho, um enredo, uma jornada. Uh, o Zelda tinha isso, mas uh, numa mais de ação, não era tão pausado em termos de turnos, etc., os dois, jogos... sim, os dois jogos foram certamente tanto o Final Fantasy 17 como o Ocarina of Time. Eu diria que foram os dois jogos mais ambiciosos dos anos 90, tirando se calhar o Super Mario 74 E acho que esse se calhar é que continua a ser sim. o. Mas, mas sim. O Final Fantasy 17 na altura era, realmente abordou certos, certos temas e certas questões, certas coisas que realmente na altura eu acho que mais nenhum jogo tinha feito pelo menos daquela maneira. E tanto falaste que Fama 17. Provavelmente foi o primeiro jogo uh, de muitas pessoas que vivem no Ocidente. Foi sem dúvida o primeiro uh, de toda a gente que vive na Europa, porque foi o, Final Fantasy, o primeiro Final Fantasy que saiu na Europa. No, nos Estados Unidos é que já tinha saído o primeiro, o quarto e o sexto. Sim, uh, então e tu, Sérgio, uh, qual foi o teu contacto com o Final Fantasy VII? Olha, eu salientar que, que não concordo com o Ferratos Hashtag, Na, né? Hashtag. Mas o, o meu esse é assim, eu, eu não tinha, eu já tive a oportunidade aqui de dizer, eu, eu era um jogador Nintendo. E como tu falaste há bocado, o Final Fantasy VII originalmente foi pensado para a Nintendo 64. Só que, pronto, a sua, o seu caminho esbarrou nos cartuchos. O cartucho não tinha capacidade para para um jogo daquela envergadura. Se formos a ver nem sequer o CD tinha, porque tudo tu, salvo erro são três. Foram necessários três CDs São três, sim. Na, sim. na PlayStation para albergar o jogo. E eu, na altura, não tinha PlayStation e uh, tinha muita curiosidade em relação ao jogo. Primeiro porque era Final Fantasy. E uh, tu falaste, pronto, o primeiro contacto de muita gente, o, o meu primeiro contacto com RPGs, uh, mas não, lá está, não era combate por turnos, era o Secret of Mana, que também, também tem ligação com, uh, com o universo Final Fantasy. Sim, é a própria Square que também desenvolve... sim, sim. o e o universo é o mesmo tens. Tem ligação Tem, com o Final o Fantasy? Tem sim sim uh, Secret of Mana Para quem não sabe É a continuação de, do, uh, do Mystic Quest E o Mystic Quest na Europa chama-se Mystic Quest Mas na América chama-se Final Fantasy Adventures E uh, tu tens presença de Chocobots tens, tens O universo é o mesmo é. Tens os Muggles também. O universo, exatamente, o universo é o mesmo. Mas, e, os... mas voltando, voltando um bocadinho para dentro do assunto, sim, sim. O, uh, e depois o, o Final Fantasy, lá está, ganhou aquela, aquela, aquele carisma todo, tu tinhas por um lado a Nintendo 64 com o seu Mario 64 e com, uh, e com o Zelda, em que os jogadores do Nintendo diziam que era o melhor jogo de todos os tempos, e depois tinhas aquela rivalidade saudável de, de quem tinha Sony que dizia não, não, o melhor jogo de todos os tempos é o Final Fantasy VII que pronto, não tirando o mérito mas o, o tempo acabou por dar razão à, à Nintendo, uh, no entanto o jogo é de excelente qualidade quando é que eu tive a oportunidade de, de experimentar Final Fantasy quando surgiu no PC eu na altura recordo-me que tinha eu era assinante de uma revista chamada PC Guia não sei se isso ainda existe sequer e vinha um demo de Final Fantasy, e eu recordo-me que demorou cerca de 12 horas a instalar o, o demo <laughs> E quando eu fui experimentar, o meu computador não tinha capacidade para correr uh, o Final Fantasy VII. E recordo-me de ter andado a pesquisar formas de fazer overclocking àquilo, forma a conseguir jogar alguma coisa, e consegui que funcionasse, que corresse, mas miseravelmente e então acabei por desistir e apesar de ter sempre curiosidade em relação ao jogo e, e neste momento eu tenho o jogo em casa mas nunca, a, acabei por nunca o jogar. Na altura o que me chamou muito a atenção, além de toda a popularidade que tinha, era o, o design das personagens uh, não só o, o desenho em si, que tu vias no jogo mas também a arte gráfica associada uh, o Claude, acho que é uma personagem super carismática, eu na altura da minha adolescência gostava Especialmente ele porque me fazia lembrar um Super Saiyan e uh, eu, eu pronto gostava muito de Dragon Ball e, e fazia, fazia sempre essa ponte. Uh, mas, mas o design da personagem, uh, aquela espada enorme, uh, imponente, tendo em conta as personagens, hoje em dia se calhar é um desenho pouco que se destaque pouco mas na altura não havia muitas propostas assim ousadas do género uh, e, uh, e depois pronto, lá está eu gostei muito de Missy Quest, gostei muito de Secret of Mana gostei muito daqueles universos e uh, queria muito ter experimentado Final Fantasy é, é muito importante a sua chegada à Switch tenho pena que, que nestas condições um dos trunfos da Switch e uma das preocupações de, de, de quando se criou o sistema operativo da Switch foi que fosse fácil de portar jogos para a consola. Foi uma das preocupações da Nintendo. E, de facto, portar jogos de computador, segundo uh, todos os, os developers que temos ouvido, é bastante fácil. Tu, numa questão de, de pouco, poucas semanas, consegues ter o jogo a funcionar. Não na sua forma final, mas a funcionar na Switch que é algo que na Wii U, ou, na, ou mesmo na Wii era impensável. E o que é que acontece por ser tão fácil portar do, do PC para a Switch? Normalmente as versões escolhidas são as versões PC e a versão Steam do Final Fantasy IX e do 7, como vocês já falaram, originalmente trazia muitos bugs associados. Eu acho que poderia ter havido a preocupação não de fazer um porte preguiçoso, mas de tentar pelo menos corrigir os bugs já conhecidos. Quanto ao preço, tendo em conta que é um porte preguiçoso, digamos assim, pouco ambicioso, mesmo oferindo a qualidade do, do título e ao nome. Forte que tem, acho acho que é demasiado ousado. Acho que poderia poderia estar noutro patamar. Se tivesse uma versão física, eu entendia melhor este preço, uh, mesmo assumindo que sendo uma versão física, provavelmente seria muito mais caro. Mas pronto, também é, é o que nós falamos aqui muitas vezes: só compra quem quer uh, e há sempre promoções para quem, uh, quem decida esperar pelo melhor preço. Eu acho que é muito importante a chegada deste jogo à, à Switch. Foi muito importante quando o Cloud entrou no universo do Smash. É muito importante chegar à Switch. E neste momento uh, o catálogo da Switch conta com todas as franquias importantes da Nintendo. Neste momento já temos o Yoshi, inclusive. E temos também muitas franquias importantes de outras, de outras consolas. Só falta e, mesmo um Metroid. Acho, acho o mesmo extraordinário. Sim, verdade. Falta, ainda faltam algumas, verdade. Um F0, não sei se, se será uma realidade, mas um Metroid. Eu já desisti Será para breve. E pronto, uh, para marcar este mês tivemos uh, o lançamento do Yoshi Crafted World, título que já possui uma análise no, no site. Sérgio, tu que já tiveste a oportunidade de jogar uh, através da, da versão demonstrativa, vais comprar uh, o jogo? Olha, não vou por uh, três motivos. O primeiro é que eu não uh, prometi que não comprava jogos este ano e, e estou a fazer um esforço grande para fazer essa promessa. Em segundo, porque não concordo com o Nosferato. Cá está, mais uma vez, não é? E em terceiro, porque eu, eu gostei muito do demo, gosto muito do, do Yoshi em si, sendo que Yoshi's Island é, é o meu preferido. No entanto, uh, o, uh, o nível de dificuldade. Afasta-me um bocadinho da experiência Yoshi, uh, não é não é que eu acho que não haja conteúdo para mim. Há, assim, é, a experiência principal é muito fácil chegar ao fim, mas há muitos collectibles e, e isso em si já representa um desafio que, que me daria algum gosto de fazer. No entanto, se calhar esse desafio em si não é cativante o suficiente para um investimento tão grande. Provavelmente é um jogo que eu passarei ou que no, na eventual a possibilidade de o encontrar a um preço muito apelativo, dar-lhe aí sim uma oportunidade. Mas noutro contexto, muito dificilmente vou, vou dar-lhe essa, essa adeve. Eu tenho pena que, que não estejas a pensar a adquirir o jogo. Porque a pessoa que analisa o, o Yoshi acho que tem muito bom gosto um, e acho que foi das melhores análises que eu já li na minha vida. Então, mas como é que a pessoa que escreveu a análise do jogo tem assim tão bom gosto se ninguém concorda com ele? Pá, mas isso, isso não sei. Responde-me é uma pergunta coisa se faz bastante assim. estranha. Isso, é, isso é algo bastante estranho que, que de vez em quando. É, sinceramente, eu não percebi muito bem é, o sentido dessa frase, mas um dia ah, mas eu, eu posso espero, vir, espero, eu, espero vir a perceber uh... eu posso explicar, eu expliquei, eu quando lancei o, o desafio eu expliquei, é para onde me, me demarcar das tuas opiniões polémicas, nomeadamente de relacionadas com, com Dragon Ball e com Pokémon e então eu para me distanciar logo das tuas opiniões polémicas antes que tu as digas eu, eu porque um dia tu vais dizer uma maneira qualquer e as pessoas dizem é pá tu já viste o que este gajo disse ah mas espera, o, o Sérgio não concorda com ele Uh, este, este é o maior intuito. O segundo, o segundo é que é assim: eu também vou-te dar um elogio, e, e a verdade é esta: uh, eu estive a ler a análise do Yoshi, e eu acho que é a melhor análise do Yoshi que saiu em março uh, no F-Nintendo. E uh, nesse contexto, gostava de te dar os parabéns. Eu tenho a opinião oposta para casa: eu acho que foi a pior que saiu em março no F-Nintendo. Do Yoshi? Sim, do Yoshi. Sim, desculpa, eu, eu, eu <laughs> quero Yoshi ser. De... Eu quero ser específico, mas às também, vezes não consigo. Parei. É eu difícil argumentar ou... contra ti. É assim. Eu, eu não, mas eu... eu acho que é a melhor análise do Yoshi que saiu em março de 2019 no F-Nintendo. Eu quero deixar aqui claro que eu não concordo com o Sérgio Mota. Uh, e... Cá está uma nova, uma nova corrente que. Mas eu também não, se não concordo contigo. Mas eu também não concordo contigo. Portanto, não te safas, na mesma. mesmo? Não, eu eu, tô, eu vou dizer isto porque não só por causa não é nem é bem por causa do Yoshi é por causa que ele disse que gostava do Final Fantasy Mystic Quest, um jogo que eu acho absolutamente horrível. Portanto já fica é já pá, aqui. Uh, espera, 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 uh, qual qual o o, o, da, da o Boy, primeiro da SNES? O Snash. Do Game Boy ou da SNES? Da SNES. Pronto, então eu vou vou voltar atrás. O que eu o que eu gosto é o do Game Boy. Ah, não jogaste o da SNES então. Não, eu na SNES joguei, joguei Secret of Mana e, e, e Final, Fantasy, o Final Fantasy Adventures, pronto, o Mystic Quest é o do Game Boy. Ah, pronto, o só O SNES, eu, eu sinceramente nem sei onde é que se inclui na timeline. Eu há bocado devia ter referido isso, ainda bem, ainda bem que puxaste atrás a, a fita. Pronto, sim, então, então é, deixa-me... É o do Game Boy, Tinha, é um cartucho com o verde e as letras amarelas e um capacete. Então, é, pois, o do Game Boy eu nunca experimentei, portanto não vou comentar, portanto Deixem-me voltar atrás e dizer que um, eu, umas vezes, concordo, outras vezes não concordo com o Sérgio Mota. Pronto, vamos deixar e assim que. O que claro. fica bem. Pronto, um, agora, em, em relação ao Yoshi, eu não estou minimamente interessado em comprar isto, mas eu, estou, mas eu gostava que aqui o Ferato o tal mítico uh, participante aqui do podcast que analisou este jogo em março, no F Nintendo, me digam, me respondam Umas questões. Este, o, eu não vi nada sobre o, o Yoshi's Crafted World, portanto diz-me diz lá uma coisa. Este jogo é de plataformas? É de uh, aventura? É o que é okay, exatamente? Então, o Yoshi é um jogo de, tipicamente de plataformas, em que geralmente uh, puxa o jogador a explorar o cenário, uh, porque tem vários itens para colecionar. E, curiosamente, uma das particularidades deste título é que tens várias formas de, de explorar cada cenário. Tens a forma re invertida, de, re reversível, peço desculpa, um, em que tens que encontrar os cinco quaisitos que, que se encontram lá pelo cenário. Um, tens a possibilidade também de um, através de, de tanto vais enviando uh, os, uh, os inimigos que vais absorvendo crias uh, bolas de uh, bolas e vais arremessando para o outro lado do, do, do cenário basicamente é como se ele te desse uma espécie de, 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 de 3D um, do cenário ele dá-te uma, uma imersão um, de cada nível Pá, quanto, quanto ao resto uh, quem já segue uh, a saga Yoshi tem aqui basicamente mais do mesmo, só que melhor uh, com mais uh, com mais cor com mais uh, diversidade com mais uh, enfim, com mais, uh, com, mais com mais níveis entre aspas, não é? porque tens mais possibilidades de de, de os passar. Tens também mini-jogos que eu acho que bastante interessantes. Uh, o, o anterior, o Holy World, eu acho que não foi muito uh, divertido nesses mini-jogos, mas também teve outros aspectos bastante positivos. Curiosamente, tiveram os dois a mesma nota. E a pessoa que analisou também o, o Holy World também tem uh, muito bom gosto. Uh, pá, acho que é uma pessoa fascinante também, porque eu já li a análise dele. Eu gostava de Mas... dizer que, que ainda bem que existe trailers para vender jogos, porque vamos imaginar que o Nosferato é que vendia jogos, sei lá, em anúncios de rádio. Explorem os níveis à procura de cães e engolam inimigos. Uh, isto, isto a mim não vendia o jogo. Pá. Pois, exato, era isso agora mesmo que eu estava a pensar. Uh, se fosse... Eu não sei quem é que foi a pessoa que analisou os Yoshi's. Aparentemente, de acordo com o Nosferatu, é uma, é uma pessoa espetacular. Mas se fosse ele a analisar estes jogos e a tentar vender isto ao público e dizer, ai ah, tal, não sei o quê, dá para explorar níveis e dá para fazer bolas de bolas e não sei o quê, é pá, isto não vende nada a ninguém, pá, isto não... não mas tu tá, basicamente... Estás a os developers <coughs> num bar às três da manhã, já com a camisa desapertada, a dizer, é pá, e se o gajo engolia e amigos e em, em forma de bolas? E aí pá, escreve aí, escreve aí. Isto parece assim um bocado estranho, pá. Um bocado a favor, pá. Mas sim, é, tiveste aí a descrever o. Mas sim, mas, basicamente é. Pá, eu também não gostar agora a apresentar um jogo Yoshi de, nesta altura do campeonato, não é? é? Tipo, é uma série já com mais de, de, de 20 anos. E pá, quer dizer, quem não jogou um Yoshi na vida, que faça o favor de jogar o primeiro que apanhar, não é? Porque são é, eu jogos acho... fantásticos. Pois eu acho que o que tem caracterizado o Yoshi nos últimos anos, que, que tem sido de louvar, é o, o, o arriscar na arte gráfica. Uh, ah, eu, olha, que a eu não Wii... parto muito desse princípio. É, eu, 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 eu parto mais. De vertente. Na Wii, experimentaram de uma forma, na Wii U uma forma que eu acho acho que ficou bastante bem neste na Switch também tem uma arte gráfica muito própria, muito interessante eu, eu, e, eu parto do tem, só não tem medo de arriscar, de mudar Sim, eu, eu, eu parto só do, do, eu, eu concordo e não concordo contigo, que é o seguinte não é, não é só arte gráfica no fundo, eu acho que eles nunca partem de uma única da mesma ideia ao contrário do que aconteceu com o Mario ou com o Donkey Kong em que eles Bem, este último Donging não é bem, faz um bocado ao, ao que já tinha saído anteriormente. Mas este, a série Yoshi, a certa altura, começou a, a tomar sempre uh, ideias novas em termos de, de como apresentar cada, cada, cada jogo. Uh, embora sejam jogos de plataforma, todos, não é? Mas, por exemplo, este tem a característica de, de um cenário mais. Uh, Portanto, mais profundo, podes arremessar inimigos para, para todo tipo de, de objetos que tens no cenário. Coisa que não existia nos anteriores. Ou se existia, era basicamente um nível em particular e nunca, provavelmente, uma funcionalidade que existia durante o jogo todo. O anterior teve aquela, aquele mundo todo à volta de, de... lá, né? em que basicamente o tema era central, central era aquele e este aqui vai mais além, principalmente da forma como como tudo é representado um, e os detalhes o, os detalhes no cartão é, opá, há coisas mesmo magníficas no jogo a iluminação do jogo é, também dá-lhe um capricho muito mais é, relevante do que anteriormente tinha sido já feito eu acho que este este Yoshi um, a par de, de, do, do mítico, que, do, do primeiro, basicamente, em que ele se estreia. Uh, eu acho que estão muito uh, equilibrados uh, em termos de, de satisfação de, de jogo. Para dizer, eu, eu pertenço ao grupo de pessoas e comentaste há um bocado que nunca jogou um Yoshi uh, nunca joguei o Yoshi's Desculpa, Island dizer, então. nunca joguei o Yoshi's Island eu sei que isso é sacrilégio para um redator do tanto da por cima, mas Opa, nunca joguei. Pronto. Tu tens, não... tens a SNES Mini não tens, o Não tenho, não não tenho, não. Mas ah. o jogo está na SNES Mini, é isso? Está sim. Sim, sim. Ah, ok pronto, então talvez quando eu tiver dinheiro para comprar uma SNES Mini Uh, mas eu não vou comprar uma SNES Mini, portanto uh... talvez, talvez quando os jogos da SNES chegarem ao, ao, ao Switch Online. Talvez, Sérgio, isso seria, isso seria uma oportunidade engraçada. E a parte disso, realmente fiquei absolutamente encantado com tudo o que disseram acerca deste Yoshi's Crafted World. Uh, e mal posso esperar para não o comprar. <laughs> não uh, não, não te sacaste o demo para jogar? Não mas se tal, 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 talvez talvez for isso, para para ser um bocadinho mais justo igual a falar a sério nunca joguei um jogo de Yoshi é por isso que isto não me apela e nem sequer saquei o demo porque realmente não, não acho não acho que não há nada na série Yoshi que realmente me chame muita atenção mas talvez seja por nunca ter experimentado um uh, talvez se, se o demo ainda estiver lá na, na eShop que é um dia destes um dia deste experimento mas... Gostava de fazer só uma adenda que o bocado disse que o Yoshi tem mudado muito de geração em geração e disse na Wii, Wii U e Switch. Eu tinha ideia que na Wii que não saiu nenhum Yoshi. Na 3DS sei é que sim, na Wii. Sim, saiu na DS. De, sei na o Wii, Wii, tal na talvez, Wii talvez de consola virtual, pronto. Mas, mas jogo original tinha ideia que não. Não saiu para a Wii. Eu só quero DLCs. Seu, de saíram dois para a DS e a uh, Wii e eles saltaram. Eu só quero DLCs. Saiu mas... o 3, Kirby. Para a 3DS. Para pa a 3DS saiu um e para a DS saíram dois títulos de hoje. Pa um, para a DS dois títulos, pa 3DS saiu o Woolly World, não foi? Não, o Woolly World... Ah, um desculpa. Para a 3DS, de facto, saíram dois. Para a 3DS saiu o Woolly World, que é a versão port da, da Wii U e saiu ah, o... Foi, foi. o New Island New Island exatamente Eu não me lembrava já de... os dois. saiu saiu o porta da de... realmente o Iu trazia também um amigo exatamente já não me recordava do Punchy o tal cãozito. Para falar nisso, os Amigos do Yoshi acho que foram dos mais originais que, que se fizeram E uh, nunca cheguei a ter, gostava de ter, ter tido para perceber a, a qualidade do, do fabrico daquilo e, mas, mas eram realmente muito originais Sim, eu, eu por acaso tenho o um Amigo do, desse do Yoshi, o World, o verde Tinha o rosa e o azul uh, E entretanto acho que também fizeram um grande, mas acho que era só a cor verde e realmente é bastante engraçado o Amiibo. E tem, tem boa qualidade? Sim, tem. Por acaso até tem. Uh, esse, o, se não me engano, o, esse Amiibo saiu 5€ mais caro que os outros amigos normais. Depois é que, entretanto, baixou de preço. Eu, eu acho que foi isso. Não posso estar errado. Uh, e acho que a razão é mesmo por isso. Eu acho que eles, com este Amiibo, quiseram tomar mais algum cuidado. E realmente, olha, eu tenho e gosto muito. Realmente é bastante engraçado. Eu, eu, só, eu só quero dizer que. Eu só quero mais DLCs de Breath of the Wild. É tudo o que peço. Eu não sou religioso, mas eu gostava de pedir a Deus para me dar mais DLCs de Breath of the Wild para eu ter mais uma desculpa para voltar a jogar o melhor jogo de todos os tempos e notar então, aqui... Já agora faz lá, faz lá a tua proposta. O que é que tu pretendias no, num DLC para, para Breath of the Wild? Mais Shrines uh, e, e Shrines de jeito, preferencialmente, uh, sem estar a ser muito esquisito, não né? Uh, mais inimigos, mais variedade Eu por acaso gostava que lançassem um update Para darem umas afinações No No, no modo mais difícil que, Se não me engano chama-se Master Mode Posso estar errado, mas acho que é isso Acho que é Master Mode ou Hard Mode ou qualquer coisa assim eu, Porque eu, eu, não, eu não, não achei esse modo muito divertido Acho um bocado, acho um bocado frustrante eu, além de tudo o que tu disseste, eu gostava de poder jogar com outra personagem. Eu gostava de poder jogar com os Champions. Sim, seria interessante, mas não sei como é que fariam seria isso. Uma forma qualquer, uma dungeon, ou o que fosse, em que tu, em vez de seres o Link, eras o, um dos Champions. Sim, podiam adicionar mais memórias, e quando o Link se revivesse essa memória, nessa memória tu controlavas os Champions. Acho que realmente... Olha, até me não parece uma má ideia. Não Sim, sei como é que fariam uma, isso. uma coisa que tivesse acontecido no passado, por exemplo. Pronto, mas Conheces esse... Diz, diz, diz. Sabe o que podia acontecer? Porque uh, agora tenho algum receio de fazer spoiler a alguém. <laughs> mas uh, vou tentar vou tentar ser uh, cauteloso. Pronto, vocês ouviram no trailer, quem nunca jogou, ouviram no trailer que aquilo passa-se agora, mas houve uma história que aconteceu 100 anos atrás. Ei, Ganda Spoiler! Ei! Não é porque isso está no trailer. Ei, tu estás está a estragar o jogo é. aos nossos ouvintes, pá! Que não e, jogaram. Não se esqueçam, nós tínhamos uma do Sérgio, caso e, queiram lhe é fazer assim, uma espera. Eu não esperava, eu não esperava, eu não esperava esta de ti, Sérgio. Eu não esperava isto de Pronto, e eu gostava de... Revelamos com todo o carinho todos os dados pessoais do Sérgio Mota. E <laughs> eu gostava, gostava de, por exemplo, uh, tu podes fazer novamente uh, os... Uh, os as Divine Beasts na sua forma de há 100 anos atrás com, com o Champion. Sim, isso realmente seria, seria brutal a ideia, mas parece-me um DLC demasiado ambicioso para um jogo que já tem mais de 2 anos de vida. Mas, mas realmente seria, seria excelente. E é, é assim, é... saíram esta semana. Não sei, não sei se tu falaste por esse motivo ou não, mas saíram esta semana. Informações, não é rumores, é informações que estão a aumentar a equipa, uh, estão a contratar novas pessoas para a equipa que está a desenvolver o novo Zelda. Sim, a Monolith a Soft está, a, está a contratar pessoas para trabalhar no Zelda, mas é a equipa B, pelo que eu percebi, da Monolith Pronto, Soft. Por isso eu suponho que se estão a aumentar esforços no novo, uh, não perderão energias no, no antigo. Sim, é. Isso, isso parece-me ser um bom tema para, para um novo podcast. Não sei se vocês estão de acordo. Eu não concordo contigo, mas sim, vamos. Ah, okay. Eu realmente Terminar. não concordo com o nosso Ferato, mas realmente eu acabei de concordar com o que o nosso Ferato disse. Acho, acho é. que ainda não tinha ouvido essa frase hoje. Qual é? Eu, que... não... eu não concordo com o nosso Ferato? Sim, ainda não tinha, ainda não tinha ouvido. Pois, então é, é é acho que é melhor a gente deixarmos aqui claro antes de fecharmos <laughs> o podcast. Eu não concordo com o nosso Ferato, Sérgio. Ok, vamos fazer uma corrente e um dia, quem sabe, uh, pode até chegar a, aos escritórios da Nintendo para que todos saibam. É que eu estava mesmo é fiz. É que eu estava mesmo convencido que tínhamos deixado aqui claro que não concordamos com o nosso ferato. Estava mesmo convencido que sim, mas se, eu... se, nós, fe... hoje, é se assim. o nosso diz que não. Isto, isto é, pronto, é uma opinião pessoal minha, em que o Shiny pronto, tem dado algum apoio, se bem que de vez em quando dá umas caneladas debaixo da mesa e também não concorda comigo, mas não concordar comigo, acho que só fica bem uh, a qualquer pessoa. No entanto, pronto, gostava de, de, de salientar, porque acho que ainda não disse hoje, que eu não concordo com o Nosferato. E pronto, vamos terminar então dessa forma uh, com esse incrível membro chamado Nosferato. Uh, e desejar-lhe uns bons cumprimentos. E damos por aqui terminado mais um episódio do Super f Nintendo Podcast. Não se esqueçam que podem aceder ao site fnintendo.net para mais episódios do podcast, análises e notícias. Continuação de um bom dia e até uma próxima. Até à semana. Fiquem bem.